Salve, rapaziada, tudo certo na vida de vocês? Mais um vídeo de batalhas ranqueadas aqui no canal. E no vídeo de hoje, trazendo aqui nosso querido Ceruled, um Pokémon que eu gravei pouco até com ele, né? E eu tinha esquecido o quão forte ele é e principalmente quão lindo ele é. Cara, na minha humilde opinião, um dos Pokés mais bonitos da história, tá? E eu tô trazendo ele com Sol. Eu tenho um Groundon aqui de Assault Vest, aquele Groundon pra tankar bastante e ficar entrando e saindo de campo, né? Batendo, dando o melhor dano possível. E ele tá Tera Elétrico com Tera Blast. Por quê? Tem muito Tera Água no meta, principalmente para escapar dos danos de fogo, ou então para sair de uma situação ali de do próprio tancar o próprio Precipice Blades dele, Rock Tomb, ou o resto da minha equipe também. Então eu decidi botar esse Tera Elétrico e é uma forma de eu ainda continuar resistindo a Miraidon. Então fica bem interessante. Ele é Assault Vest, fica brutal esse Pokémon. Ele tem defesa física enorme, um HP legal, um ataque físico enorme. Com esse Assault Vest ele fica com tudo enorme, né? Então fica bem da hora. E obviamente ele vai buffar, botando o Sol aqui, o dano do Ceruled, né? Ele tem aqui o golpe dele chamado Bitter Blade, que dá 90 de Base Power e cura, acho que é a metade, 50% do dano ele reveste em HP. Cara, é sensacional, e um golpe que nem erra, né? Tem um bom base power e nem sequer erra. Muito bom. Combo clássico, Bulk Up. Tenho aqui Clear Amulet, né? Então não tomo Intimidate. Se eu aumentar minha defesa física e meu ataque, ele fica sensacional. Eu até investi bastante especial defesa nele, um pouco mais ainda, que já é alta, né? Botei defesa física. Então é um Pokémon que eu construí aqui para dar um Bulk Up e ficar batendo. Essa é a play dele. Aqui. No golpe fantasma, eu sei que ele aprende Poltergeist agora, né? Que é 110 de BP, 90 de Accuracy, pode errar, né? Mas é bem forte. Só que eu vou botar Phantom Force porque dá pra eu fazer umas plays aqui. Por exemplo, dá pra eu escapar de Knock Off, dá pra eu segurar Trick Room com esse tipo de play. Dá pra fazer umas coisas interessantes com Phantom Force, principalmente atravessar Protect, cara. Eu realmente não quero ninguém protegendo quando eu buffar esse Pokémon, quero que o dano saia seco, seja bem forte mesmo. E dá para fazer um combo bem forte aqui também, pela questão de eu ter Bulk Up e Coaching. Ou seja, o Coaching ele aumenta um ponto de ataque e um ponto de defesa. Se eu combinar isso com Bulk Up, eu vou ter mais dois de ataque, mais dois de defesa em um turno só. Então fica bem interessante. Me Encham também que pode dar o Fake Out, pode me proteger com o Wide Guard também. Então tem bastante play aqui que ele pode fazer. E o Close Combat, obviamente, se eu precisar finalizar alguém ali, já que o Mien Show, ele é um Pokémon rápido, né? Eu vi até que ele tá Reckless ali. Deixa eu mudar logo aqui a habilidade dele. No outro vídeo eu tava explicando, né? Eu esqueci até de mostrar que eu tinha mudado a habilidade da Hatterene. Tava Healer ali, mas depois eu mudei. Quase que fica igual o do Mienche. Mas tá aqui, Innerfocus. Então ele não toma Intimidate, ele não toma Fake Out também do adversário. Fica bem interessante, bem bacana. Tem aqui o Tornadus pra ser o meu Taunt, né? Com Prankster aí. É o meu Tornadus mais bulky, então ele não tem tanto speed. Mas ele vai servir pra dar o Tailwind ali pro nosso time, né? Vai me ajudar bastante nessa questão da velocidade, porque também eu posso fazer um time bem, como eu posso dizer, bem ofensivo com o Groundle. Mais a Fluttermane, mais o Oggepon. Oggepon de pedra, max speed, max ataque. Tem um dano bem alto, bem bacana esse Pokémon. Ainda assim com o Woodhammer, porque Power Rip eu nunca vou acertar, então eu vou de Woodhammer aqui. Podia botar Hornelite, mas Hornelite é meio fraquinho. Eu vou de dano, né? E a Fluttermane no Sol, essa Fluttermane que ganha speed, tá? Ela não tá pra ganhar especial ataque. E aí eu faço aquele combo, né? Choice Specs, aumentando meu especial ataque. Se eu tiver o Sol, eu ainda ganho a Speed também. Se eu precisar, ainda tenho Ice Wind para tirar a velocidade do adversário. Então, esse é o time de hoje, bem ofensivão. Vocês percebem que eu não tenho o meu controle de dano. É o meu buff, né? Eu não tenho Intimidate, por exemplo. Mas eu tenho essa forma de controlar dano, aumentando minha defesa e meu ataque. Mas é um time bem mais ofensivão aqui. Apesar do Groundon estar Assault Vest super defensivo, tá? Mas enfim, essa é a equipe. O resto agora é gameplay. Partiu. Ok, primeiro adversário, vamos lá. Lembrando que a gente tá jogando o dia 4 da Season 20. Eu dei uma caidinha em off, infelizmente, mas é que a gente vai recuperar. Cara, ele tem Pelipper, né? Ele pode ganhar o duelo aqui de Sol. Aí tem dois Wide Guard. Esse cara tá com trauma de alguma coisa.
Eu posso. É, posso fazer o seguinte, eu posso começar assim, né? Leva isso daqui e leva isso aqui. Acho que é isso. Ele pode ter teu Wind também, mas. Se ele, não, se ele começar de Fake Out e Calyrex, por exemplo, turno 1, isso pode ser bom pra mim. A foto do Arcanine. Já começou de Pelipper. Um pouco arriscado aqui. Vou dar Terra Metal aqui. Proteger. Eu já quebro o Sturge dele, não erro o golpe, né? Por causa da chuva. E tiro um HP legal do Pelipper. Porque eu acho que ele vai empatar aqui, ele vai querer dar teu Wind. E aí se eu tomar um Ivy Cudgel aqui eu tanco de boa. Essa é a play. Porque eu não quero perder... Eu não quero tomar Fake Out. Então eu quero ter os Pokémon tipo fantasma aqui, quero aproveitar a vantagem do teu Wind. É, ele foi do Ivy Cudgel. Ótimo dano. Teu Wind. Play com Windstorm de novo, agora é perigoso. E aqui eu dou o Phantom Force. Pô, mas eu não vou ser mais rápido, né? Não, mas eu vou ser mais rápido que o Pelipper. Então ele vai ter que escolher quem que ele vai bater. Eu creio que vai ser no Cerulead, né? Não. Ele quer levar o Tornadus aqui. Vamos ver se ele vai tomar o drible. Ah, ele quer se livrar daqui. Ok. Eu vou ter um turno a mais de ter Wind no final. E a minha Fluttermane vai ter mais speed no final também. Por causa do sol. A não ser que ele seja o famoso Calyrex e Scarf. Aí não tem o que fazer. Tem que jogar de Moonblast aqui. Carinha do Pelipper. É, eu me livro dos dois aqui. Cara, o problema... É que se for Rillaboom, Calyrex no final é um pouco complicado. Porque ele tem Terastal ainda. Ah, ele trouxe bicho. Ok. Ok. Pô, ele ainda tá empatado aqui, né, no teu Wind.
É só depois que eu vou ter um turno a mais. É, vou ter que tentar vencer dele mais um, né? Isso que é bad. Devia ter batido no Calyrex, então. White Guard. É o que ele podia fazer. Eu vou perder a Fluttermane, infelizmente. E o triste é que eu vou ter que tancar o Calyrex mais um, né, cara? Ele deu subs! Nossa! Ok. Não, isso ainda é ruim pra mim, né? Ou nem tanto. Será que Rock Tomb me ajuda? Vou só bater com Hit Crash, mano. Pô, ele me deu uma chance de até trocar... Ah, mas esses subs vai me prejudicar tanto, cara. Mas eu acho difícil ele tancar Hit Crash. Será que ele é Terra Água? Se ele for Terra Água aí, é triste também. Lembrando que eu posso dar um drop... Ah, não vou dar um drop com isso, porque ele tá de subs ainda. Vou apenas quebrar os subs. Ele tanca esse Hit Crash, cara? Acho que eu tanco um Astral mais um depois, né? Esse crítico tanto faz, eu morreria. Mas acho que eu tanco um Astral Barrage depois. É, mas aí não tanca isso, GG. Cara, que da hora. Essa pressão de Pokémon Fantasma não tomar Fake Out é muito forte também. Obviamente, o Calyrex ele faz um contraponto com isso, porque se a gente fica Fantasma, geralmente ele vai ser mais rápido. E ele vai te matar por ser Fantasma, né? Mas como eu tenho a combinação de Sol com Fluttermane, aí fica suave. E eu me livrei logo da chuva, né? Tipo, é estranho que geralmente o pessoal não tenta salvar o Pelipper. Ele sabia que eu tinha um Groundle. É um pouco estranho isso, ele podia ter salvado, né? Mas não salvou, então vamos pra próxima. Ok, segundo adversário, vamos lá. Outro amigo japonês. Eita, Gliscor. Ele não tem anti-fake out, a não ser... ele seja Terra Ghost, alguma coisa assim, né? Aí é complicado. Caraca, que time difícil de lidar. Tô com medo desse possível Revival Blessing dele. Pior que dava pra começar de Groundle, né? Colocar um... dar um coaching pra ele. Acho que dava pra fazer isso. Uma coisa que me deixa um pouco triste é o Groundle não aprender Drain Punch. Se ele aprendesse Drain Punch... imagina. Daí ia poder curar a vida inteira, cara. Bater simples aqui e dar um fake out aqui. Que geralmente Terra Ghost é no... nesse bicho, no bando. Ele pode ser Covert Cloak, alguma coisa assim também. I don't know. Esse Pokémon aprende Wide Guard? Deixa eu ver. Olha que eu quase dei Ice Wind, hein? Eu quase dei Ice Wind, cara. Deixa eu ver aqui. Gliscor. Tudo eu vejo se aprende o Edgar. Não, ele não aprende. Poderia aprender, né? Triste. Vamos a Fake Out.
Tomou 10 engli. Dei quase nada de dano. Tá com carinha de ser Assault Vest. Fazer isso aqui. Ok. Me livro dele. E eu ainda tenho o Foco e Sash, né? Ah, ele é Parabolic Charge, cara. Mas esse pali tá preso nisso aqui. Esse pali tá preso. Pô, chatão nessa build. Olha Assault Vest. Acho que ele deu um dano muito alto pra ser Assault Vest. Aqui ele pode querer dar Ice Wind. É que eu preciso do meu Tera pro final, por isso que eu não tô dando Terácito aqui. Ele pode querer dar esse Wind aqui. Então vamos de Wide Guard. Não, ele arriscou o Hydro Pump e acertou. Ele é Salt Vest, sim. Ele tankou bastante. Ok. E é por isso que eu preciso do Tera aqui no final. Porque o... Eu vou ter Sol pra eu tentar resistir aqui o Hydro Pump. E eu sou Assault Vest. E o Tera Metal aqui faz eu tankar tanto o Draco Meteor quanto Gelo. Só que agora tem que acertar golpe. Aqui eu tenho que acertar golpe, né? Esse é o ponto difícil. Acerta, please. Ah, ele pode tirar meu sol. Mas eu não morro pra um... Eu ainda tenho que acertar golpe, eu não morro pra um Hydro Pump. Só se der crítico. O problema vai ser que eu vou ter que acertar muitos golpes, cara. Blackwind Storm, um monte de coisa, né? Triste. Vai, Ground, eu confio em você. Please. Zero de dano. Eu tenho que torcer pro Blackwind Storm me matar aqui. Tem que pegar no bundle e matar. Tem jeito. Vamos lá, meu filho. Pior que eu acho que o bundle ainda é mais rápido ainda. Porque o meu torneio não é de speed. Ok. Ok. Boa play. Eu podia dar um Sunny Day aqui, uma coisa assim, né? Foi de Ice Wind. O Ground não vai perder speed, isso é péssimo. Tá, mas acertei quem tinha que acertar. E eu sou covert, eu não perco speed. Mas seria legal ter dado um dano assim no Miraidon, porque o meu Hit Crash não dá tanto dano aqui. É um Pokémon pesadinho também, né? Eu acho que ficou uns 80 de BP. É. E eu não tô mais rápido que ele, porque eu tô menos um. Como se eu tivesse mais um de speed, eu não tô mais rápido que o... Que o Miraidon. Com esse Pokémon aqui, no caso. Ah, vamos lá, cara. Eu tenho que bater aqui, não tem jeito. Não tem o que fazer. A não ser que eu dê um drop, eu posso dar um drop nele, vai, please, please.
Eu mereci um drop, porque, pô, cara, ele acertou Hydro Pump, Ice Wind. Eu errei golpe. Porque o Black Wind Storm que eu errei no Miraidon poderia ser um drop, talvez, né? É, aqui é GG, enfim, não adianta lamentar. Ai, cara. E essa troca pro pra Ninetales foi boa também, porque eu fiquei com medo de clicar. Aí eu não cliquei Precipice Blades, né? Era difícil clicar Precipice, porque ele podia levantar o Auraveil. Era complicado, né? Pô, mas ele tinha Blizzard, Ice Wind e Hydro Pump, né? Diferente. Geralmente é um Freeze Dry. Enfim, vamos pra próxima. Ok. Próximo adversário, vamos lá. Eita, Sol com Palkia. Estranho. Dá pra começar com esses dois, não? Acho que dá. Vou levar esses daqui atrás. Porque ele tem pressão de... Sleep Powder. E como eu sou Terragrass imune a fogo, com o Cerulead, isso aqui pode ser minha condição de vitória. Acho que ele vai forçar o Trick Room aqui. Já dou o Terragrass, vou dar um bulk up. Aqui acho que eu troco, né? Aí eu bato. Pode ser que dê bom. Ele não tem dano pra bater aqui, né? Só se for dano lutador agora, fantasma e dark. Só que o lutador eu posso compensar com bulk up. Eita! Já... Ixi, será que eu vou tomar um Dracomitter na cara? Deu um bom dano aqui. Ixi, isso aqui critar já era pra mim. É, critou de primeira. Não, matou sem crítico. É, gastei Tera e me ferrei, né? Que triste. Não, mas eu acho que eu consigo derrubar aqui a... É, eu preciso derrubar ela. Eu preciso derrubar aqui. E eu sou mais lento. Eu sou mais lento que Palkia. Ela tem um ponto mais de speed que essa minha Fluttermane. Felizmente. Esqueci de atualizar a build. Se ele for max speed, né? Pelo dano, ele parece Moldest, tá? Porque era bem difícil derrubar. Mesmo o Helping Hand, era difícil derrubar o Cerulead. Meu Cerulead tá com uma especial defesa bem alta, pô. Aí, foi de Follow Me. Não, ele não tá. Ok. E ele não tentou o Trick Room e ele conseguiria, cara. Olha o dano que eu dei. A não ser que eu dê crítico aqui, né? Mas é bom eu não levar Indeed. Que aí eu não dou a... Eu não dou a play dele fazer Sol com Lilligant. Fazer logo de primeira, saca? Cara, ele jogou totalmente diferente do que eu esperava que ele fosse jogar. Essa é a real. Enfim. Enquanto eu tiver um Sturge aqui, eu acho que eu tô um pouco mais de boa.
Ele pode ser Scarf, né? Pior que Help Hand Overheat a Vladimir Kai. Ou eu caio pra Heat Wave. Lava Plume? Diferente. Isso tem alta chance de burn, né? Ele pode levar o meu Ogre Punk. Não foi. Aqui ele resiste, mas o Ivy Cud leva. Cara, o cara jogou totalmente estranho, cara. Não esperava nenhuma dessas plays dele. O que ele tem agora no final? Ele tem, pode ter uma Fluttermane, né? Só que aí o meu Ground ganha, não? No final. Se ele for Fluttermane Sash, é um pouco chato, mas... ainda assim. É um Torkoal. É, GG. Ele não tentou o Trick Room também, né? Que teria sido ótimo pra ele, não entendi. Ou ele podia, em vez de dar Help Hand, ele trava com Sol. Era mais forte que... quer dizer, daria o mesmo dano, mas... ele não mataria o próprio aliado. Não sei, cara. Ele jogou estranho, mas GG pra gente. Porque mesmo se ele consegue o Burn aqui, eu teria o Ground no final. E acho que é um pouco óbvio, né? Que eu teria o Ground no final. Meu último Pokémon... a skin, importa que a gente venceu, cara. Eu fui. Eu tomei um super dano no começo, gastei meu Tera turno 1, mas deu pra vencer. Foi bom. Vamos pra próxima. Ok, vamos de Saideira, o quarto adversário, creio eu, né? Vamos de Saideira, então. Ele deve ser Telepath, né? Mas será que ele é timid? Eu acho que ele é Telepath. Cara, vontade de dar Tailwind. Acho que eu vou começar assim. E aí eu levo o Cerulean. Com Tornados ou Main? Acho que com Tornados. Não, eu tenho que levar a main. Acho que eu trolei, cara. Eu podia só começar de Ground e Fluttermane. Eu tenho que lembrar que a Fluttermane ganha Speed. Acho que eu vacilei. Ela ganha Speed no Sol, pô. Aí eu teria dano explosivos, sem me preocupar com Trick Room, talvez. Mas eu creio que ele seja Telepath com Disha. A gente já perdeu pra um time assim. Ele fez esse começo. Eu não posso arriscar porque ele pode dar Volt Switch. Eita, ele é booster na defesa. Symbiosis passou... ele é diferente, então. A build dele é diferente. E passou Covert Cloak. Whatever. Vou bater com o que eu posso. Protegeu. Será que vem um Foul Play? Esse bicho é muito bulky, né, cara? Nossa, ainda tankou. Tirou meu Assault Vest, foi bad. Eu preciso focar aqui que eu não posso deixar ele da Trick Room. Será que entra esse Nero aqui? É.
Se eu acertar os golpes aqui, ele morre. Pô, mas ele tirou meu Assault Vest. Eu tenho uma boa especial defesa no ground ainda assim. Inclusive, pra quem quiser saber a build, né, o Poké Paste, lá no grupo do Discord pros assinantes, assim, no canal que você entra lá. E ele é terafada. É um pouco complicado isso aqui, porque eu não posso perder o ground. Eu preciso do sol, porque eu não trouxe teu wind. Pô, deixei de dar um dano nele, né? Nossa, ele é setup de Calmind, cara. Tristeza. E ele tá com a defesa física bufada. Triste. Eu nem sequer levei isso, né, Raw? É, minha situação tá horrível aqui, pô. Continuar batendo aí. É, não podia ficar com medo aqui, não. Ele deve ser Calm Mind da Zinglin. Pô, dá um crítico aí, o Gerpon. Eu sou mais rápido, pode crer. Mais um Calm Mind. Torcer pra errar o Oranguru. Se errar o Oranguru é muito bom aqui. Oranguru, please. Eu não sei o que. Tá em japonês. Ah, droga. Eu vou perder pra esse setup de Calm Mind aí. Só que ele é lento, né? Então não preciso mais do sol, no caso. Provavelmente ele vai querer bater... com 10 Zinglin. Aí eu tanco com fogo. Putz, eu só... parece que ele era lento. A build dele é muito estranha. Porque aí eu teria... talvez um Tailwind com Bitter Blade. Daria pra levar aqui esse bicho. Minha condição de vitória é dar o máximo de dano possível com a Flutter. E ganhar com o Ivy Cudgel, porque ele deu muito Calm Mind. Ele não deu Fake Out, que estranho. Ainda vai curar a vida inteira. Mas como que ele tem essa build? É, como que ele tem essa build? Que estranho, né? Sendo que ele não tem imunidade a isso. Ele não era Telepath. Ele tem Protect, obviamente. Cara, desculpa, esse cara merece tomar um crítico. Vamos ser sinceros, pô. Ele tá pedindo um crítico, cara. Infelizmente ele não vai tomar, né? Eu posso dar um Rock Tomb aqui primeiro. E eu protejo aqui. Eu poderia já me livrar do Incineroar, talvez, né? Mas eu garanti tirar mais uma speed aqui desse Miraidon. Pode ser interessante. Será que eu vou perder o sol, né? Nem sei se vai mudar muita coisa. Dragon Pulse com Parabolic Charge, eu errei. Eu ia errar Precipice, então, whatever, né? Agora ele pode fazer o combo de novo. Cara, por que a minha vida é tão desgraçada assim, mano? Ai, cara. É, aqui é GG, aqui é GG. Porque eu teria feito Force, eu teria umas plays da hora pra fazer aqui. Mas enfim. É óbvio que ele vai fazer isso. Porque se eu tiro a speed dele agora, eu dou Fatal Force e ele não ia curar HP, né? Por causa que o ground é imune. Ele não vai curar quase nada aqui, mas ele não perdeu nada também. Eu tentei, gente. Eu tentei. Né? Cara, 95 de Acoris, não é possível. Dá um crítico pelo menos, jogo. Seja justo. Não vai vir o crítico. Será que nem no Ivy Cudgel?
Eu acho que ele vai entrar com a Sinchá aqui. Preciso focar aqui. Só que eu tomei tanto intimidate já, né? Dois, né, no ground. Acho que vai dar zero de dano. É. Mas a play era óbvia. Só que ele não protegeu. Isso que foi bad. É, o ponto é o seguinte. Eu vou... dar crítico ou não vou? Esse é o grande ponto. E eu vou dar Terra na Flutter, porque se ele entrar com Incineroar, eu acho que eu já mato ele com o HP que ele tava, né? Preciso arriscar. Só que tem que vir o crítico, senão já era. Live, Cud. Please. Um crítico a gente ganha isso aqui, cara. Eu acho, sei lá. Legal o setup dele, mas... uma MD3 não seria tão fácil de fazer esse tipo de play. Me deu crítico. Vai. GG. Acho que a Flutter Mane tanca ainda, mas aí ele vai curar muita vida. Eu ainda posso dar o crítico no... ele que me deu o crítico, né, cara? Nossa, ele daria zero de dano aqui, então. Se eu der crítico com o Desengleon, acho que ele cai. Eu ainda acho que ele cai. Porque é muito dano aqui. Minha última tentativa. Cara, era só ter acertado o Rock Tomb, cara. Que esse jogo já teria acabado. É isso que é bad. Se eu tivesse acertado o Rock Tomb, ele ainda vai curar HP, né? Ele vai dar Protect aqui. Eu tomei um crítico e não tomei tanto... não. Ah, esse crítico custou, sim. Acho que eu tancaria mais um hit, tá? Mas como eu tomei esse crítico, eu não tanco mais, não. Acho não. Com certeza eu tancaria. 0,5% a mais de dano crítico, né? Eu tancaria mais um hit, sim, mas... agora não tanca mais, não. Aquela play do Rock Tomb foi o GG. Que aquele danozinho a mais de... ele não ia curar HP, eu ia dar um danozinho a mais. Aí aqui no final... aqui no final eu teria feito uma play diferente. Eu teria... Não teria dado Terra na Flutter Mane e teria sido Terra Pedra na Ogerpon. Mas eu me vi nessa situação aqui, né? Hip. Só cuidado com quem for usar esse tipo de build, que vocês pelo próprio canal aqui, quando eu tento fazer, né? Essas builds mais defensivas, é chama crítico, cara. Eu tomo direto, né? Os caras não tomam aqui, mas... tenha noção se você tem um pouco mais de sorte pra jogar assim, cara, que é triste, né? No caso, eu que tomei o crítico, né? É, mas tá bom, cara. Eu ganhei duas, perdi duas, tá bom. Fazer o quê, né? Importante que... o ser o LED brilhou. É isso, é isso, é isso. Brilhou quanto pôde. Brilhou tanto assim, né? Jogou quantas partidas com ele? Duas? Eu não consegui fazer um setup direito com ele, né? Não, o Celeste não conseguiu fazer nada. Mas ele é um bom Pokémon, sim, cara. Vieram umas builds diferentes, né? Um Pokémon legal. Agora esse Ground Assault Vest é bem da hora, cara. O problema é acertar golpe com ele, né? Muito golpe que erra. E esse Rock Tomb aqui foi super triste, cara. 95 de Accuracy. Tem uma chance até maior que o Rock Slide, né? Mas o ponto aqui era tirar Speed. O ponto era tirar Speed. É isso. Bom, deixa um comentário bacana aí pra apoiar no vídeo. Deixa o likezão também, não se esqueça. Lembrando, PokéPaste lá no grupo do Discord pros assinantes. E não se esqueça também de se inscrever no canal, beleza? Tô ficando por aqui. Até a próxima. Valeu. Fui.
Muito obrigado para você que assina aqui o canal no YouTube, fortalecendo ainda mais o meu trabalho. E caso você também queira se tornar um membro, basta clicar no botão do lado de se inscrever aí, seja membro, e aí em troca você ganha emotes exclusivos, entra no nosso Discord secreto, né, somente para os assinantes, e lá você aprende muito mais ainda de VGC, troca os Pokémon e se diverte lá com a galera, né? Então agradeço demais, você que não pode ser membro, não se preocupe, o seu like, seu comentário também é super importante. E é isso, tô ficando por aqui, seja gentil com as pessoas, até a próxima, fui!